Bom, agora também quero falar de amigos maravilhosos que eu também conheci, conheço e aprendi a valorizar cada dia mais. Trabalho belíssimo. Está aqui a Luciane Alves da Costa, que é coordenadora, juntamente com os demais amigos aqui do Albergue Noturno André Luiz. Belíssimo trabalho que vocês fazem. Já tive o prazer de visitá-los, conhecer o dia a dia de vocês, que não é fácil. Que ajudar pessoas, e vou contar um pouquinho dessa história. O Albergue Noturno André Luiz, localizado no Parque São Paulo, em Cascavel, é uma entidade filantrópica sem fins lucrativos. É responsável por atender diariamente adultos ou grupo familiar, com ou sem crianças, que se encontram em situação de rua e desabrigo por abandono, migração e ausência de residência, ou ainda pessoas em trânsito e sem condições de autossustento. Aqui tem algumas imagens. A Sociedade Espírita Irmandade de Jesus foi fundada em 27 de agosto de 1967. Alguns anos depois, seus membros perceberam a necessidade de ajudar aqueles que por lá transitavam, sem condições de pagar hospedagem e ficando ao relento. Inicialmente, foi criado para atender a qualquer pessoa que estivesse em trânsito pelo município. Com o passar dos anos, foi remodelando o atendimento, bem como o seu público, passando a atender pessoas que estavam de passagem, pessoas em situação de rua, dependentes químicos e alcoólicos e imigrantes. Ele recebe orientações quanto aos seus direitos, encaminhamentos e acompanhamento. As refeições consistem em café da manhã, almoço, lanche da tarde e jantar. Também lhe é oferecido material de higiene pessoal, banho e pernoite. Com essa nova maneira de atendimento, houve uma atualização, valorizando as características dos indivíduos, contribuindo para que os mesmos consigam sair dessa situação. Assim, essas pessoas que vêm para a cidade de Cascavel com intenção de trabalho e autossustento, dando oportunidade e cuidados. São idosos ou pacientes psiquiátricos em situação de rua por desabrigo ou abandono, sendo esses últimos muitas vezes com características permanentes de um acolhimento, independente do credo, raça, etnia e orientação sexual. Acredita-se que no decorrer desses anos de atendimento, o albergue tenha atendido mais de 300 mil pessoas. A entidade é uma instituição sem fins lucrativos, a qual recebe doações da sociedade em geral e mantém um convênio com a prefeitura do município de Cascavel. Entretanto, ainda necessita da colaboração e parceria de empresários para manter a sua parte funcional. Pelos relevantes serviços prestados ao próximo, o Albergue Noturno também, André Luiz, merece ser homenageado com a entrega de votos de louvor e congratulação. Meus amigos, só quem conhece, só quem vivencia. Eu tive o prazer de conhecer, vejo a feirinha, vejo o trabalho que vocês fazem, como que é cuidar do próximo. Eu digo, não é fácil. O relato de cada história do Dr. Sagai, relato do Jefferson Fell, de todo o trabalho do abrigo, nós vimos, olha só que legal, é cada um fazendo a sua parte, é cada um demonstrando com carinho e afeto. E não é fácil. E não é fácil. Por que que eu digo que não é fácil? Porque nós também temos nossos problemas. Nós também temos a nossa vida. E quando você tira esse tempo para você cuidar da vida de outras pessoas, puxa, é uma dedicação intensa. E não é só pensar que Deus está vendo, que Ele é o Pai de todos, Ele está vendo tudo, né? Mas é a nossa arregaçar as mangas. É você acreditar em um mundo melhor, em um país melhor. E o Albergue Noturno André Luiz, eu vejo vocês, cada um na sua maneira, está lá cuidando com vocês. Ontem nós comentamos como você chegou e de que maneira, né? Cada um, o lado psicológico, porque falar em ajudar já transforma o vírus, mas o você acolher e ouvir aquela pessoa é muito mais diferente. Só quem vê a pessoa que está numa rua, que você vê a dificuldade que ele enfrenta, e aquela acolhida como ser humano, de você bater um papo com ele, conversar um pouco mais,
como muito bem citou aqui em vários relatos, né? Não é questão só financeira, não é questão só da comida, que a fome não é fácil. Quem tem fome fala, puxa aí. Mas aquele lado psicológico, você sentar e bater um papo, você conversar, dar um afeto, faz a diferença. Quantas vidas mudam através de relatos. Então, assim, Luciane, Lu, que carinho enorme que eu tenho por vocês. Tivemos alguns eventos juntos, né? Cantando, participando, e vocês lá prestigiando, cantando com a gente, se dedicando. E que Deus nos abençoe, que a gente possa logo, logo retornar esses grandes momentos. A doação do ser humano, eu sempre digo o seguinte, é se doar todos os dias. Eu vejo um país tão lindo, maravilhoso e tão rico, que pode fazer muito mais. Mas se nós também não fizermos de onde nós estamos, o porquê está aqui? A minha gratidão é ter amigos valorosos que sempre acreditam em nosso trabalho. Se eu estou aqui, eu não cheguei sozinho, graças a vocês. Graças às pessoas que acreditaram no meu trabalho, ao nosso trabalho. A gente fala que a política muda vidas, e muda. E sabe das coisas mais lindas que tem de cada um de nós? É ter a consciência tranquila, o coração tranquilo, que eu estou fazendo a minha parte. Então, novamente, meus amigos, nessa manhã, a gratidão é nossa, a gratidão é minha. E todo o trabalho que é feito juntamente com toda a minha equipe, que são meus irmãos, o Cleverson, a Vitória, o Cali, o Mano, o Baza e toda essa equipe que está aqui da Câmara Municipal, que nos atende, que dão suporte ao nosso trabalho, aos demais vereadores, ao Executivo, que também nos dá condição de quando nós dialogamos a construir um bem maior, como muito bem citou o Dr. Sangai. Aqui, quando o Jefferson Fel comentou agora que a cultura transforma vidas, o esporte transforma vidas, claro que sim. Mas é cada um de nós, é o canto, é o trabalho, é a simplicidade. Não tem coisa melhor no mundo de você ser simples. E uma frase que eu sempre vou guardar comigo e vou sempre falar. A maior revolução de todas é o amor e o respeito. Por mais que nós tenhamos problemas. Tem dias, sim, que nós estamos nervosos, estamos chateados, ficamos irritados, normal, somos seres humanos. Mas aí a gente dá uma acalmada. Então, Lu, parabéns, tá? Parabéns pelo teu trabalho, parabéns a todos os amigos aqui do Albergue Noturno, André Luiz, a todos os amigos que são assistidos por vocês, que eu não tenho dúvida que vocês já mudaram muitas vidas e vão mudar muitas mais. E nós sabemos o quanto vocês merecem um trabalho sério e merecem também ter respeito, ter acolhimento, suporte financeiro, estrutura, porque senão não é fácil. Tem que ter suporte, porque senão fica muito mais difícil. Que as pessoas de Cascavel também conheçam o trabalho do albergue. Vão lá conhecer como eu fui, como nós conhecemos. Então, que saiam do seu dia a dia e vão lá conhecer na prática o trabalho que vocês fazem, que é lindo e maravilhoso. É lindo e maravilhoso, é de coração, porque é doação. Vocês se doam para ajudar o próximo. Então, parabéns e com isso, chamo agora a Luciana para receber aqui também a nossa simples homenagem, mas carinhosa e com muita... Com muito respeito a todo o trabalho que vocês fazem. Por favor, Luciano. Bom dia a todos. Gratidão por esse momento. Como eu falei para o Serginho, isso nunca foi esperado, porque a nossa conduta sempre é feita nos bastidores. Gratidão ao Serginho pelo apoio, não só de hoje, mas de há um tempo atrás, quando através do amigo pessoal dele, o Ronaldo Zonta, que veio até a Câmara, solicitar um auxílio, apresentar o que nós fazíamos lá. Porque oficialmente o albergue tem uma data, né? Mas lá atrás, quando ninguém via os movimentos, eles já aconteciam. Então, o albergue, no dia 27 de agosto desse ano, completará 55 anos de atividade, tá?
Eu sou nascida nessa cidade e eu só conheço o trabalho que o albergue faz há 17 anos. Então, é uma vida de devotamento ao semelhante, aos menos favorecidos, às pessoas que, infelizmente, passam despercebidas, não só na nossa cidade, mas em todo o mundo. Porque as pessoas em situação de rua são invisíveis para a maioria de nós. Elas se tornam aparentes quando elas estão, muitas vezes, na porta de um comércio, quando elas estão na frente da nossa casa, quando elas estão caídas pelas calçadas. Elas são vistas e lembradas. Por quê? Porque, de certa forma, elas estão incomodando a nossa visão, que gosta de observar apenas o belo. Né? Mas não quero eu falar das coisas tristes do nosso trabalho. Eu quero falar das coisas que funcionam, das coisas que são belas para todos nós. Cada indivíduo que adentra pelos portões do Albergue André Luiz, ele é atendido, não só na parte material, porque no mundo existem duas caridades que são feitas pelo ser humano. A caridade material, que é a mais fácil de ser feita, porque eu vou tirar lá uma blusa que eu não estou usando mais, um alimento da despensa, um calçado, um dinheiro, né? Então, de certa forma, dividir o material é fácil. Mas nós damos valor dentro daquela casa abençoada à caridade moral, que é aquela que abraça cada irmão que lá adentra. Nós sempre pregamos a cada dia da nossa vida que o albergue não pode ser um depósito de pessoas. O que eu quero dizer com isso? Lá, as pessoas não podem adentrar apenas para tomar um banho, para comer, para beber, dormir e sair no outro dia para fazer nada. A gente tenta ressignificar a vida de cada um que entra ali. E eles entram pelas mais variadas causas. Uns por drogadição, outros pelo término de um relacionamento, outros por uma falência material. Sabe? São inúmeras as frustrações que o ser humano passa para cair numa situação de marginalidade. Né? A linha entre a loucura e a lucidez, ela é muito tênue. Então, qualquer um de nós pode tocar a campainha do lado de fora para pedir acolhimento numa casa dessa. Eu convido vocês a refletirem sobre isso, porque a casa já recebeu inúmeros graduados que faliram em suas profissões. Não é só aquela pessoa que é morador da periferia da cidade. Não, o albergue já recebeu advogados, médicos, dentistas, músicos, artistas plásticos, venezuelanos, cubanos, alemães, gente do Nordeste, do Norte, do Sul, gente da nossa cidade, que hoje, por quebras de vínculos familiares, por desestruturas familiares, por falta da cultura que o amigo pregava, falava pouco, que inclusive isso eu acho que é vital, acender no coração do ser humano o amor à música, o amor a todas as artes, porque elas nos tornam mais sensíveis, elas nos fazem olhar por um portal do humano. Elas fazem eu ver o meu amigo, o meu irmão, e todas as relações, né? Então, eu vejo assim, praticamente, vamos falar do trabalho do dia a dia. As pessoas adentram, são atendidas 24 horas por dia, 365 dias por ano. O albergue não fecha nunca. Nunca.
Então, lá as pessoas são atendidas. Hoje, a gente mudou o acolhimento. Nós passamos sempre agora por um portal, que é o Centro Pop da cidade. As pessoas chegam ao Centro Pop, é feito o encaminhamento para nós, né? E lá eles são atendidos pelo assistente social, pelo psicólogo, né? Nós temos uma equipe de educadores sociais que fazem o trabalho de diversas atividades, no caso, artesanais, culinárias, tem aula de português, aula de matemática, palestras que incentivam, são as motivacionais, né? Então, a gente tenta dar o máximo de dignidade. Ensina-se, inclusive, a fazer um currículo, a vestir-se, o que se fala no momento de uma entrevista de trabalho, porque o nosso objetivo real é transformar realidades. Aquela pessoa que chega no albergue, que é um alcoolista, você consegue superar isso sozinho? Não. Ele diz não. Então, ele é encaminhado para a comunidade terapêutica, é feito internamento, é feito um pacto de que depois que ele saia desse internamento, ele regresse ao albergue e comece a busca de um trabalho, comece a ressignificar, né, a sua vida. Então, por que a gente pactua isso com eles? Porque não adianta ele entrar numa comunidade terapêutica, fazer um tratamento e voltar para a rua. Até a gente fez um questionamento um dia, né, conversando com eles, porque a gente atende um a um, quer saber quem está ali, por que está ali, o que levou a pessoa a estar naquela situação, e perguntar qual é o seu objetivo. Porque eles têm que ter um norte. E, pasmem, muitos não sabem o que fazer. E a gente vai tentando achar uma saída para cada indivíduo ressignificar a sua história. Então, eu vejo assim, muitos chegam em busca de trabalho, porque a nossa região é uma região muito próspera, o setor de agroindústria, os próprios frigoríficos empregam muita gente. Né? A gente está aí em estatísticas em primeiro lugar de geração de emprego. Então, eles vêm para cá, eles conseguem o seu trabalho, ficam no albergue. O tempo de permanência no albergue, por se configurar uma casa de passagem, eles podem ficar de um dia a 3 meses. Tá? Então, essas pessoas organizam suas vidas, arrumam um trabalho, nós ajudamos a organizar um espaço, né? Eles locam aí kitnets ou casas, dependendo da renda que cada um conseguir gerar, né, através do trabalho, a gente ajuda eles a montarem esse espaço, né? E eles seguem seus caminhos. Graças a Deus, temos muitas vitórias. Na semana anterior ainda a gente encontrou um rapaz que veio, estava comentando isso agora com o Serginho, com o Cleverson, ele veio de São Paulo, ele era um educador social e se perdeu, né? Ficou em situação de rua e veio para Cascavel por ser um local que ele imaginava que conseguiria se restabelecer. E foi isso que aconteceu. Ele não conseguiu um trabalho na área dele, porque está em um local em que ninguém o conhece, né, de referência. E ele foi trabalhar numa padaria. Hoje, ele montou uma empresa de asseio e conservação. Ele se casou, ele tem uma casa e ele tem um carro. A alegria dele em contar que ele conseguiu reescrever a história dele e que hoje ele ajuda outras pessoas é magnífico. Isso sem falar, nós estamos falando dos casos dos brasileiros, mas inúmeras pessoas de fora do país que vêm dos seus lugares, como a Venezuela, por exemplo. É uma avalanche de venezuelanos chegando todos os dias.
Nós já abrigamos famílias com 18 pessoas, 8 crianças, sabe? É um ambiente, inclusive, muito complexo de se relacionar, porque é uma cultura diferente, são idades diferentes. O albergue, apesar de ter 55 anos e fazer todo esse trabalho, ele não está preparado para abrigar crianças. Crianças não deveriam estar em situação de rua. É estranho falar isso, mas quando a gente vê essas pessoas com carrinhos de bebê, com os filhos de 1 ano, de 2 anos no colo, a gente já faz uma projeção. Qual é a chance que ele tem de estar numa situação diferente do pai e da mãe dele? A gente vê relatos de pessoas que têm 32 anos na rua, 40 anos na rua. Ah, é opção? De certa forma é. A gente sabe que é. Porque cada um de nós semeia as sementes que tem, que pode. Ninguém vai semear flores e colher frutas, tomates. Não, né? Então, assim, eu vejo que nós temos várias configurações de acolhimento. Cada ser humano que chega ali é um universo, tem uma história, tem um traço. Junto com essas pessoas que sofrem por desestrutura familiar, junto com essas pessoas que sofrem até pela própria condição socioeconômica do país, tem as pessoas que escolhem estar ali, que são os oportunistas do sistema. E é a esses que a gente tenta, dentro do albergue, combater. Sabe? Porque o que acontece? Nós temos, nesse ambiente de transformação, fazer cada um entender que ele é responsável pela sua vida, que ele não pode depender uma vida toda de uma ONG, de um governo, de um município, sabe? Nós chamamos cada um que entra lá à responsabilidade, porque há pessoas que condenam o trabalho. Se vocês podem imaginar isso, há pessoas que condenam o nosso trabalho, porque elas dizem que nós estamos acobertando desocupados. Quando, na verdade, hoje eu faço questão de dizer aos senhores que, ao contrário, a gente atende cada indivíduo que lá está, e, independente da condição física e emocional dele, nós frisamos que ele pode fazer a diferença na vida dele e na vida da sociedade. Ele pode se transformar em um ser autônomo e não dependente, né? De nós ou do governo, vamos dizer assim. Então, é uma briga grande para reacordar o homem que existe dentro de cada um deles e de nós mesmos. Porque a gente aprende muito, a gente muda muito quando a gente adentra aquele ambiente e vê a miséria humana e, ao mesmo tempo, vê tanta força que a gente traz dentro da gente, que cada um traz dentro de si, sabe? O homem, ele pode e deve lutar para o seu melhoramento. Eles, lá dentro do albergue, estão lutando. Muitos estão lutando e muitos estão conseguindo sair dessa situação de marginalidade. Graças ao trabalho de uma equipe maravilhosa que Papai do Céu ajudou que a gente constituísse, graças ao apoio dos amigos como o Serginho e tantos outros que nos apoiam, porque o albergue vive única e exclusivamente da ajuda da população solidária da cidade. Tem uma parceria com o município? Tem. Mas esse valor, diante às necessidades, é um valor que, infelizmente, não tem condições de abranger e de custear tudo aquilo que a gente faz lá, né? Como a nossa casa tem diversas despesas, o albergue com 1.500 metros quadrados, acolhendo hoje 50 pessoas dia, com 4 refeições, com banho, cama e tudo mais, roupas,
o custo é gigantesco. Então, se você me permite, eu peço apoio de vocês, se possível, para conhecer o nosso trabalho, para auxiliar nessas questões, porque eu rogo a Deus que esses 55 anos se multiplique por 2, por 3, por vários anos ainda. Mas com a atual configuração econômica, a coisa está ficando complicada, né? A gente vive da caridade da sociedade cascavelense, né? E, sinceramente, nesse momento de pandemia, as coisas estão ficando bem complexas. Mas Papai do Céu está sempre com a mão em cima e a gratidão é enorme a todos. E eu quero agradecer muito, muito ao Papai do Céu e a esses meus tesouros que estão aqui hoje, a nossa presidente, Mafarlane da Cruz, a Ieda Maria, nossa assistente social, guerreira de todos os dias, ao Luiz Birk, o nosso psicólogo, que não só psicologa os acolhidos, mas a gente também, e ao meu querido companheiro Ronaldo Zonta, que ladeia comigo nessa coordenação, que confesso a vocês, muitas vezes as pernas amolecem, porque é muita luta, é muito trabalho, é muita dedicação. Já trabalhei 24 horas sem ir para casa, 27 horas e meia, fazendo de um tudo. Eu já fiz tudo naquele local. Já cozinhei, já lavei, já limpei, já troquei fraldas, já... Tudo que uma pessoa pode fazer pelo semelhante, eu acho que eu já fiz. Já briguei e brigo, porque a mãe boa não é aquela que fala só sim, é aquela que puxa a orelha na hora que precisa. E eu vou continuar, até onde Deus permitir, lutando por essas pessoas. Não para dar comida, mas para que elas sejam vistas e respeitadas, não só pela sociedade, mas por elas mesmas, que elas consigam se enxergar no espelho e dizer: eu posso, eu quero, eu vou ser diferente e vou transformar a minha vida numa vida melhor. Gratidão. Eu não sou uma pessoa que fale em público, não estava preparada necessariamente para isso, mas é o meu coração que fala, é o amor que eu tenho pela causa que fala. Muito obrigada por tudo. Tá aí a emoção, né? Tomou conta da Luciana, não tem como ser diferente, né? A gratidão é nossa, a toda a tua equipe, a todos os amigos valorosos que estão aqui. E o que falar depois de tudo, de ouvir esse relato do coração, como você muito bem disse. E que Deus continue dando força para vocês e abençoando, né? Que dê essa fé, essa esperança em mundos melhores. Como eu falei, se essa pandemia não serviu para nada, eu acredito que sim, para transformar vidas, que nós possamos ser pessoas melhores, ser como seres humanos, como cidadão. Acreditamos sim, temos fé e esperança em dias melhores. Com isso, novamente, a minha gratidão. Obrigado, Jefferson. Obrigado, Lu. Obrigado, Albergue. Obrigado, comunidade ucraniana. Obrigado a toda a família, doutor Sagai. Belíssimo trabalho que é feito. A todos os nossos amigos que estão e deram suporte, Delitap, toda a equipe de assessoria aqui, de imprensa da Câmara Municipal, a equipe da KTV, Dorival Gensante, obrigado pelo carinho. A todos vocês, meu bom dia, muita luz, paz e energia para todos nós. Bom final de semana, que Deus nos abençoe. Obrigado a toda a nossa equipe também. E vamos aí. Então, eu dou para encerrado essa manhã valorosa, os nossos votos de louvor a grandes amigos. Muito obrigado.